E aí galera, beleza? Nesse vídeo aqui eu vou estar fazendo bike check da minha BMX, como vocês estiveram pedindo. Eu vou separar esse vídeo em 3 partes: parte dianteira, parte traseira e meio. Então vamos lá. Começando aqui pela parte da frente, temos um guidão Subrosa, punhos Mob, manete Tektro, mesa Shadow Top Load, caixa de direção Wrench, garfo Subrosa, folha dianteira Wrench, cubo dianteiro Wrench e pedaleira Wrench. E o pneu que eu uso é um pneu Shadow. Agora vamos para a parte de trás. Na parte de trás eu tenho um pé de vela Shadow, 3 peças, coroa Shadow, corrente Odyssey, pedaleira Wrench, cubo Wrench, aro traseiro Wrench e pneu traseiro Shadow. Agora o meio é um quadro Subrosa do modelo Novos, que seu top tubo é 21. Sua caixa de direção é integrada, seu central também é integrado e a abraçadeira do canote também é integrada. E o banco que vem com a bike é um banco Shadow Combo, que seria o banco junto com o canote. Então galera, chegamos ao final do vídeo e eu gostaria de estar pedindo aí para vocês a deixar seu like, se inscrever no canal, que isso ajuda muito. E é isso daí, muito obrigado aí, valeu!